Agora eu tenho que limar aqui, ó, até essa espiga aqui da faca entrar aqui, ó. Pessoal, uma das facas que eu tô fazendo, essa faca aqui por desbaste, é uma Hunter, tem o falso fio aqui em cima, tem esse grip aqui pro dedo. Hoje a gente trabalhou aqui na guarda, abri esse vão, lixei essa peça aqui para ter um encaixe aqui perfeito, né? Depois tem que dar uma pancada para tirar esse vãozinho aqui, e aqui vai ter que ser trabalhado por encaixe aqui do dedo, uma boa pegada. É, tem agora, depois aí. Então, dá pra dar a primeira forçada, deixa eu ver. Que lado que é? Assim? Ah, tá, peraí. Vai, agora aí. Já foi. Depois da têmpera e do revenimento.
Eu não dormi aqui. Dia. Você segura ele ali? Eu quero que eu assim, né? Não, eu quero que... Uma cabeça. Vou voltar logo um pouco. A cor oculta, tá? Tá muito amarelo aqui, ó. Uhum. Agora foi na rubra aqui. Yeah, that's okay.